Go!
Oh.
Tá lá, né, filhão? Novo recorde, filhão. Partida terminada. Cara chato. Galera, eu não tô narrando essa partida aqui, eu tava só jogando, né? Porque eu tô assistindo filme. Ué, Max, você assiste filme enquanto joga? Eu jogo toda hora, galera. Você não entendeu ainda, né? Deixa o like aí, vou continuar completando.